Fala, meus amores, como é que vocês estão? No vídeo de hoje eu vim contar para vocês, eu enchi, enchi o meu carrinho de compras de ações. Eu vou falar quais são essas ações, mas antes eu vou pedir o seu like. Dá o seu like porque a gente fica aqui horas e horas, a gente estuda, meu amor, a gente traz para você gratuitamente. E como forma de agradecimento, eu só peço o seu like. Por quê? Para que a gente continue esse trabalho. Se você gosta do canal, gosta do meu conteúdo, Comenta aqui comigo, fica à vontade de vocês isso aqui e dá o seu like, tá bom, meu amor? Agora eu vou falar as ações que eu comprei. Lembrando, não é recomendação de compra. Cada pessoa tem a sua estratégia na carteira e lembrando, né, meu amor, tenha a sua reserva de emergência. Começa devagar, mas tem que começar a olhar as empresas, ser sócio, sócia de boas empresas na bolsa e a gente fala aqui um caráter educativo. Então não é recomendação de compra. Tá certo? Agora, antes de eu falar minhas ações, eu quero saber a sua. Eu também quero saber a sua. Qual é a ação hoje na Bolsa de qual empresa, qual é a ação que você está achando barata? Barata e boa. Carol, eu acho tal ação barata e boa. E eu tô de olho, porque eu também quero saber. Então, comenta aqui embaixo no vídeo, que eu quero saber a sua opinião. Agora sim, vamos começar a encher o carrinho. Enchiu o carrinho, Catóge. Fui lá e ó, pau! Mas eu não quero que você comece com um valor imenso, tá, meu amor? Ah, Carol, tem que começar com 100 mil, 200 mil? Não. Você pode entrar na bolsa de com 50 reais, tá? E é para todo mundo, é acessível. Estude, não é nenhum bicho de sete cabeças, e eu tô aqui para te ajudar. Primeira ação que eu coloquei no meu carrinho de agosto foi ela, Porto Seguro. Porto Seguro é uma empresa do ramo financeiro com foco em seguros patrimoniais e de automóveis. Ela também atua com produtos financeiros e outras linhas de seguros além de serviços. A Porto Seguro possui cerca de 10 milhões de clientes volta para mim. Porto Seguro que é muito conhecido, tem muito, né? Tem bastante gente que tem aí seguro de carro, até mesmo convênio médico, Porto Seguro, que é conhecida, é grande, eu sei até o símbolozinho também. Empresa que tem boa saúde financeira e tá num setor perene, num setor que eu considero um setor que todo mundo precisa. Agora, qual é o resultado que a Porto Seguro trouxe? Como é que está? Né? Tá trazendo lucro? Todo mundo quer empresa lucrativa e meu amor que paga bons dividendos na minha visão. Para começar, os iniciantes vejam aí na minha visão boas empresas que pagam bons dividendos e que a dívida está equilibrada. Porque eu gosto de investir em empresa, eu gosto de ser sócio de empresa que tem lucro e dívida equilibrada. Agora, dá uma olhadinha, vamos trazer o resultado aí da Porto Seguro. Olha só. Porto Seguro tá aí a sigla PSSA3, lucro cai 40,6% no primeiro tri de 2022. Volta para mim. Nós sabemos que sofremos aí uma pandemia devido ao vírus, eu não vou falar o nome, que não cai meu vídeo, mas a Porto Seguro sentiu, né, gente? Muita gente não conseguiu pagar seguro de automóvel, infelizmente, né? Plano de saúde, a Porto Seguro sentiu. Mas quer dizer que é uma empresa ruim? Não, tá, gente? Eu vejo o lucro da empresa como um todo, eu avalio a empresa 3, 4 anos. E eu gosto da Porto Seguro, não é recomendação, mas eu gosto. Agora vamos falar os indicadores fundamentalistas, atenção. O que, que são os indicadores fundamentalistas? Será que a empresa? Porque é o seguinte, eu só acho que uma empresa tem que ser tirada da carteira se perde o fundamento. Ela é uma empresa que está com os indicadores ruins. Se ela não perdeu o fundamento, eu não tiro da carteira, tá, gente? Agora, coloca para mim os indicadores aí da Porto Seguro. Olha o que a gente vê. Tem um PL de 8,49. Para mim, PL, preço da ação sobre o lucro. Você demoraria aí por volta de 8 anos e 49 para ter o seu dinheiro de volta, tá? Volta aqui para mim que eu estou explicando para você prestar atenção. PL de 8,49, o que é isso, Carol? É o preço da ação sobre o lucro. Se o lucro se mantiver constante da empresa e o preço da ação também, você demoraria aí por volta de 8 anos e 49 para ter o seu, a sua grana. De volta no seu no seu bolso, então você demoraria aí oito aproximadamente oito anos e 49. Vamos falar em oito anos. PVP da empresa está em 1,30, tá? Gente, é o preço da ação sobre o valor patrimonial. o que, que é isso? É o preço que está a cotação ali, né? Da ação sobre o valor patrimonial está acima de um. Quando tá abaixo de um, a gente fala que a ação tá descontada. Quando tá em um valor justo, é a mesma coisa que você vender. Uma Exemplo, uma casa de 300 mil por 300 mil, uma casa de 100 mil por 100 mil. Acima de um a gente fala que tá cara, mas para mim vale a pena e eu enchi o carrinho, tá em 1,30%. O ROI da empresa de 15,32%, para mim acima de 10%, positivo. O ROI que aí de 10,76%. E nos últimos 12 meses pagou um dividend yield aí de 7,57%. Volta para cá. Agora, Carol. Quanto é que você pôs aí nessa ação? Lembrando, meu amor, eu tenho caixa de oportunidade e estou aproveitando a queda. Agora, vai devagar, vai entrando com calma. Vamos colocar aí, põe na tela para mim, por favor, meu menino de ouro. Olha lá. Ticker da ação PSSA3. Comprei 500 ações, tá, gente? Num preço, na data que eu comprei, de 17,83 cada ação, investi R$ mil. 915 reais volta para cá. Agora, vamos à nossa segunda empresa, é uma empresa que tem sido comentada, inclusive coloca aqui a foto dele do nosso querido, maravilhoso Barce, que eu gosto demais. Eu fui entrevistar o Barce, é uma pessoa humilde e que tem muita grana. a Luíse também. Põe a foto dos dois, do Barce e da Luíse, que é uma querida. São incríveis essa família Barce. É ela a Taurus. Taurus Armas é uma empresa de bens industriais, equipamentos e armas. Ela atua nos segmentos de armas e acessórios, capacetes, containers e plásticos. A empresa também atua com moldagem por injeção de metal. A Taurus é uma empresa estrategicamente de defesa de capital aberto. Desde 2014, a Companhia Brasileira de Cartuchos, de controle estatal, se tornou a primeira acionista da Taurus Volta para cá. Taurus, que é uma empresa que na minha visão vem crescendo, veio com bom resultado, e eu, Carol, acredito que ela possa sim ser uma empresa promissora para o longo prazo também, eu vejo para o longo prazo, tá? Gente, eu não compro ação e fico vendendo, tirando da carteira fazendo gira gira. Agora, vamos falar do resultado da Taurus. Coloca aí para mim na tela. Olha só, resultado da Taurus Armas, que é sigla tasa A4. Lucro de 195 milhões no primeiro TRI de 2022. Teve uma bela alta aí de 186,3%. Volta para mim. Em relação ao mesmo trimestre de 2021, teve um crescimento. Foi grande, né, Catote? 183%? Nossa, muito grande, hein, cara. Teve uma bela evolução. Agora, Carol, será que faz sentido eu ter na carteira? Será que para mim, estrategicamente, vale a pena? Vamos falar um pouquinho dos indicadores fundamentalistas da Taurus. Atenção aí: PL de 2,94%, um bom PL, você teria aí dois anos né, de volta o dinheiro que você investiu. PVP está em 2,53%, o ROI, 86,01%, um ROI alto. ROI que de 50,46%, está com um ROI que muito alto, acima de 10%, considera muito bom. E nos últimos 12 meses pagou um dividend yield de 8,62%. Lembrando, a gente fala dividendo de yield, meu amor, quando são aí os últimos 12 meses de pagamento, tá certo? Agora, quanto será que eu comprei da Taurus? Antes de mais nada, vem aqui, você que caiu aqui, não tem problema nenhum cair de balão aqui. Se inscreve no canal, você que também assiste, meu amorzinho. Se inscreve, ativa o sininho pra quê? Pra ver outros vídeos. Tem que estudar, é importante que se tenha conhecimento. Vamos falar aí quanto que eu coloquei, enchi o carrinho de Taurus. Coloca aí, por favor, meu menino de ouro. Ticker TASA 4, comprei 400 ações, preço que eu paguei lá na ação 16,59 centavos, investi um valor de 6.636. Agora volta para mim. Comprei também uma terceira empresa que eu particularmente gosto bastante, é uma holding bem grande e, na minha opinião, tem uma belíssima saúde financeira, que é ela, Itaúza. Itaúsa é uma holding pura de capital aberto, ela é responsável por todas as decisões financeiras e estratégias aí do conglomerado que tem hoje 10 empresas. As principais companhias investidas aí pela Itaúsa no segmento financeiro Itaú Unibanco Holding SA e suas controladas Banco Itaú e Banco Itaú BBA. No setor que não é financeiro, que ela também tem empresas aí, se destacam Duratex, Alpargatas, NTS, e Itautec. A gente ainda não tem o resultado do segundo trimestre desse ano, mas nós temos aí do primeiro trimestre. Vamos dar uma olhadinha, coloca aí para mim, meu menino. Olha só o que a gente vê. Resultado da Itaúsa 2022, o lucro tem um lucro aí de 3,9 bilhões no primeiro trimestre de 2022, volta para mim. 3,9 bilhões para mim, mostrando aí que tem um caixa bom, bilhões. Está num setor perene. O que é setor perene, Carol? Todo mundo usa, principalmente que ela controla ali o Banco Itaú, que é um banco gigantesco, né? o maior banco que a gente tem aqui no Brasil. Agora, vamos falar os indicadores fundamentalistas da Itaú. O que, que a gente vê? Olha lá, o PL de 5,58%, PVP de 1,17%, ROI de 20,92%, o ROI de 18,51%. E nos últimos 12 meses pagou um dividendo Yield de 6,11%. Mas, Carol, os dividendos da Itaúsa caíram. Pessoal, a Itaúsa passou um momento também delicado, tá? Os, o Banco Itaú, principalmente, eles tiveram que se proteger, tiveram que aumentar o capital para se proteger de inadimplência. Então, a Itaúsa, para mim, é uma boa pagadora de dividendos, tá, gente? Eu, Carol, gosto e tenho na carteira, se não for uma das maiores posições. Agora... Para você, vale a pena ter Itaúsa? Vale a pena comprar? Comenta aqui, eu quero saber. Você acha que vale a pena comprar Itaúsa? Quanto será que eu comprei da Itaúsa? Vamos falar aqui. Bota na tela. Olha lá, ticker ITSA4. Quantidade? Eu comprei mil ações. Paguei no preço da ação 8,25 na data e investi R$ reais. Agora vamos à nossa quarta empresa. Eu gosto muito dessa empresa que é a Transmissão Paulista. Transmissão Paulista, que é a Companhia de Transmissão de Energia Elétrica Paulista, é uma concessionária de transmissão de energia elétrica. Antigamente era denominada Empresa Paulista de Transmissão de Energia Elétrica, ou apenas Transmissão Paulista. Volta para mim. Transmissão, um setor que é muito favorável, setor energia, porque transmissão ganha muito dinheiro. Todo mundo precisa transmitir energia elétrica, setor perene né pessoal, mesmo enfrentando dificuldades é um setor que oscila menos, todo mundo precisa de energia elétrica, então gosto da transmissão paulista, tenho na minha carteira e resolvi comprar agora em agosto, enchi o carrinho. Agora, resultado, como é que veio o resultado da transmissão paulista? Veio bom? A empresa teve lucro? Põe na tela, olha aí a notícia. Resultado da transmissão paulista o código trpl 4 lucro cai 63% no primeiro TRI de 2022. Volta para mim. Calma, mas o lucro caiu? Vou sair vendendo? Não, meu amor. Veja o decorrer da empresa, o histórico, três anos, cinco anos, enfim. Veio com resultado, caiu o lucro, mas veio num trimestre, tá certo? Não é isso que você vai se basear. Você vai se basear na empresa como um todo. E outro ponto. Atenção em mim, não vá por dicas de amiguinhos. Não vá você que tá começando iniciante. Não vá começar naquela empresa que tem risco pra caramba, tá? Gente, que não tá apresentando bons, não tem lucro. Toma cuidado aqui, tá bom, gente. Tem que estudar, ah, tá bom, mas eu não sei, eu não quero aprender, mas você vai aprender porque é importante. É o seu, o seu dinheiro suadinho que tá ali. Agora, como é que tá os indicadores fundamentalistas da transmissão paulista? Vamos falar aí. Olha lá, PL de 5,17, ou seja, demoraria 5 anos aproximadamente para o seu dinheiro voltar, que você investiu, voltar para o seu bolso. PVP está em 1,03%. ROI, que é o retorno com os investimentos da empresa, está aí 20%. O ROIC de 16,23%, acima de 10% para mim, positivo. Nos últimos 12 meses a empresa pagou dividendo, dividiu ali o lucro de 6,35%. Agora, quanto será que eu enchi ali o meu carrinho dessas ações? Coloca para mim, facilita aí na tela. Olha lá, ticker da ação TRPL4, comprei 200 ações, paguei no preço da ação R$ 22,86 e investi R$ 4.572. Volta para mim, agora tem uma quinta empresa que eu gosto. Particularmente, eu acho que ela está bem descontada e é um banco gigantesco que existe desde 1808. É o Banco do Brasil. Fundado em 1808, o Banco do Brasil é a primeira instituição bancária a operar no país. Ocupa as primeiras colocações entre os maiores bancos da América Latina e Caribe, com mais de 1,4 trilhão em ativos. Também é um dos quatro maiores bancos brasileiros de capital aberto volta para mim. Para mim, Banco do Brasil, para mim. Tá muito barato. É um banco gigantesco, tá melhorando ali o digital e todo mundo conhece o agronegócio forte ali no Banco do Brasil. Vamos falar do resultado? Põe aí na tela, por favor. Olha lá. Resultado do Banco do Brasil, que a sigla é BBAS3, lucro de 6,6 bilhões. Volta para mim. 6,6 bilhões no primeiro trimestre de 2022. Tem caixa, tem caixa, tem dinheiro, tem dinheiro. Agora é um setor perene, né, pessoal? Banco. Todo mundo utiliza os bancos, né? Todo mundo tem. Muita gente tem conta aí no Banco do Brasil. Agora, será que os indicadores fundamentalistas são bons? Será que a empresa tem fundamentos positivos? Na tela, por favor, os indicadores fundamentalistas do Banco do Brasil. Olha lá. PL de 5,09. PVP, volta para cá, o preço da ação em relação ao valor patrimonial que o banco tem está em 0,70, ou seja, abaixo de 1. Está pagando com desconto, está em 0,70. ROE de 13,75% e nos últimos 12 meses pagou sim o dividendo, pegou o lucro e falou: ó, acionista, vou dividir com você de 8,45%. Agora será que eu comprei muito, será que não? Meu amor, eu vou compartilhar com você, põe aí na tela. Olha lá. Ticker BBAS3, a quantidade 700 ações, paguei no preço da ação R$ reais e investi um valor aproximadamente de 23.128. Volta para cá. Eu 0,70 PVP, abaixo de um descontado, foi o que eu falei. Eu gosto. Pum, coloquei dinheiro no Banco do Brasil. Agora vamos à nossa próxima empresa que é ela, a PetroRio. A PetroRio SA é uma empresa especializada na gestão de reservatórios de petróleo e no redesenvolvimento de campos maduros. Atua com foco no investimento e na recuperação de ativos em produção. Volta para cá, PetroRio, que a gente está falando muito do petróleo é uma commodity que agora, na minha visão, a gente vai ver aí, né, alto porque a gente está vendo nessa né, toda essa guerra da Rússia e Ucrânia. E para mim, PetroRio é uma empresa que tem Lucro, caixa crescente, receita crescente, para mim vale a pena ter a PetroRio na carteira. Agora vamos falar do resultado. Na tela, é importante saber. Olha aí na tela, olha lá, PetroRio que é Prio 3 registra lucro de 228 milhões no primeiro trimestre de 2022. PetroRio que reverte aí o prejuízo de 7,2 milhões. Volta para cá. Indicadores. Importantes fundamentalistas da PetroRio. Rio. Compartilhe aí na tela, por favor. Olha lá, PL de 8,49, acho um positivo. PL PVP de 3,12, tá com ROI muito expressivo positivo de 36,71%. cento também muito bom acima de 10%, aí de 23,73%. Volta para mim, Carol. Mas o PVP tá acima de 1%. Pessoal, eu vejo a longo prazo, toda vez que eu invisto, eu vejo a longo. Prazo, eu não vejo a empresa hoje para vender amanhã, tá pessoal. E o conselho que eu te dou: não fique nesse gira-gira de carteira, ai Carol caiu. E pior é que tem gente que vende na queda, não faça isso, tá bom, pessoal. Não pegue, compra uma ação pensando em ficar vendendo toda hora e comprando outras, que é muito perigoso. Agora, qual a quantidade que eu comprei? Enchi o carrinho aí, coloca para mim na tela: Ticker Prio 3, comprei 300 ações. Preço da ação R$ 22,00 no dia que eu comprei, R$ centavos. investi R$ 6.672,00. Volta para mim. Eu quero saber o seguinte: qual é a ação, comenta aqui que eu quero saber, compartilha comigo, que você acha que está barata e que é uma boa empresa? Compartilha com os colegas que estão aqui no canal na Bolsa hoje. Quero saber, comenta comigo uma ação uma ação de uma empresa aqui embaixo certo meu amor por hoje é só fiquem com Deus obrigada por estar aqui obrigada por você confiar no meu trabalho que eu venho aqui fazer com todo carinho e eu sempre falo vim de verde lá vou ao Brasil quem investe o futuro agradece um grande beijo e antes de eu encerrar eu vou deixar aqui para você ó tá aqui um cara de Carol como analisar uma ação o que, que eu tenho que saber Vídeo importantíssimo tá aqui. Só clicar como analisar uma ação. Sai desse vídeo e já corre lá para conferir.